Olha o macho tá morto. Marshmallow. Viveu o macho. O Cascão. Morreu o Cascão. Morreu o Cascão, gente. Cascão morreu. Morreu os dois, o macho e o Cascão. Sem vergonha. Não mexe. Não mexe comigo. Me deixa. Ô, Cascão. Cascão, vive, Cascão. Muito obrigada, Carna. Cascão. Ô, Deise, acorda, Cascão. Meu filho Cascão. Morreu. Meu filho morreu. O Deise achou que ele morreu. Cascão. Vai, Deise, acorda ele. Oxi, os dois estão mortos. Olha a situação, gente. Vai, Cascão tá com fome. Não tem cabimento, não. Ô, bicho lindo. Yes! Yes, Cascão tá uma bola, por isso não consegue virar. Morreu. Olha, o macho tá morto. Marshmallow. Viveu o macho. O Cascão. Morreu o Cascão. Morreu o Cascão, gente. Cascão morreu. Morreu os dois, o macho e o Cascão. Sem vergonha. Não mexe. Não mexe comigo. Me deixa. Baixe. Ô, Cascão. Cascão, vive, Cascão. Muito obrigada, Carna. Cascão. Ô, Deise, acorda, Cascão. Meu filho Cascão. Morreu. Meu filho morreu. A Deise achou que ele morreu. Cascão. Vai, Deise, acorda ele. Oxi, os dois estão mortos. Olha a situação, gente. Vai, Cascão tá com fome. Não tem.